Propa Renner. Tiro de meta. Vamos dar uma olhada. Lateral. De meta. Escanteio. Vamos dar uma olhada.
lateral. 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 Escanteio. Acabou. Escanteio. Lateral.
lateral. Escanteio. De meta. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada. Lateral. Falta. Cartão amarelo. Lateral. Falta. Pode cruzar. Tiro de meta. Thank you.
dá uma olhada. Acabou.